Janiele é expulsa após agredir Ana Paula? Como assim? Vamos entender. Mais uma notícia chegando agora há pouco, pessoal, da Grande Conquista. Mas antes dos detalhes, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal, ative o sininho e vamos agora para a notícia. Ontem à noite, pessoal, teve o jogo da discórdia, gente. Então, ninguém esperava que fosse acontecer depois, né, pessoal? Ana Paula aí, né, gente, também a participante Janiele se desentenderam. Duas bateram boca durante a dinâmica, mas não parou por aí, gente. Dentro da mansão, as duas brigaram novamente, pessoal. Janiele diz que não está entendendo essa mudança repentina de Ana Paula, que está bastante nervosa e virando barraqueira do nada. Tudo isso, pessoal, aconteceu depois que Ana Paula disse, jogou ali, né, pessoal, no ventilador para todo mundo saber que a Janiele fala mal de Natália por detrás. Foi aí que ela não gostou, né, gente? Foi pra cima ali de Ana Paula e as duas bateram boca feio, pessoal. E também vale lembrar, né, gente, que Janiele ali sempre disse que nunca gostou da Ana Paula e acha ela falsa. E também falou, né, pessoal, do apertão no braço que a Ana Paula deu nela. Então as duas bateram boca bastante, pessoal. E vocês, de que lado vocês estão dessa história? Comente aqui abaixo, queremos saber a opinião de vocês. Ana Hotch destruindo a Gil do Fedor, disse uma internauta, pessoal. Vários internautas estão comentando, pessoal, que tudo que está acontecendo com a Ana Paula é tudo fake. Uma mudança que ninguém está entendendo dentro do reality. Mas tem quem gosta, hein, né, gente, que a Ana Paula está macetando aí a Janiele desde o começo, né, pessoal. As duas não se entenderam. E vamos ver no que vai dar, né, gente. E ela tem risco de ir para zona de risco também. E depois, dentro da mansão, as duas bateram boca mesmo. Mas depois, Ana Paula foi chorar no quarto. O povo falando que ela chorou depois da briga. Você sabe que a própria Janiele também chorou na dinâmica depois da discussão delas lá fora. Janiele é insuportável. Era melhor ter continuado anônima. Só ela pode gritar, berrar, chorar, fazer show. Ninguém pode mais, a dona da casa, disse outra internauta. E nessa briga, pessoal, de que lado vocês estão? Comente aqui abaixo, queremos saber a opinião de vocês. E é isso aí, gente. Assim que sugerir mais informações sobre o reality, sobre essas duas, eu trago para vocês aqui em primeira mão. Fico por aqui, beijo grande, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.